Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9 Wender Silva. Eu estou aqui, pessoal, para apresentar a vocês uns vídeos hoje muito bacana sobre religião, os fanáticos religiosos. Você vai dar risada, você vai ficar perplexo, vai ficar de boca aberto com o que você vai ver nesses vídeos. Mas, antes disso, eu quero pedir a você para se inscrever no meu canal, para dar um like aí nos vídeos. Toda quarta-feira e todos os domingos, até março ou junho do ano que vem, vai estar entrando vídeos novos sobre coleção de cartões telefônico e sobre resenhas de livros que eu já li. Você já pode procurar, que já tem vários vídeos desses que já está no ar. Então veja aí os vídeos de resenhas dos livros que eu já li para você ver se compra o livro ou não, se você gosta da resenha ou não, e também sobre a coleção de cartões telefônicos. Muitas pessoas têm coleções incompletas, outras têm completas e querem vender, querem fazer trocas. Então eu estou tentando resgatar essa época, cartões de 20 anos de idades, resgatar os colecionadores para a gente voltar a brincar. Mas o vídeo aqui hoje é sobre fanatismo religioso. Vocês vão entender o que que uma religião é capaz de fazer com a pessoa. O que que a religião é capaz de fazer com a mente do ser humano. O ser humano, ele sai de si, ele perde a razão de si e acha que o que ele vai fazer, o que está fazendo, é o que é certo. Vocês vão ver esse vídeo é extremamente cômico, ele é extremamente cômico mesmo. Vocês vão prestar atenção nos detalhes do vídeo. Que numa feira, numa rua, numa esquina de rua, uma pregadora, ela encontra com um rapaz ali que é vendedor, vocês vão ver isso no vídeo. O que é interessante é que eles começam a discutir por causa de uma senhora que está distante. Aí eles começam a discutir por causa das roupas, por causa disso, daquilo, outro da senhora. Mas o mais interessante no vídeo é o nome da loja, Feitiço. É isso mesmo, o nome da loja, da esquina, a qual os dois evangélicos estão brigando é Feitiço. E daí para lá você já vai começar a ver que o negócio virou uma tremenda confusão. E se você perguntar para todos os evangélicos se eles são religiosos, todos, sem exceção, vai te dizer que não. Mas a atitude deles não nega que eles são extremamente religiosos. É óbvio, pode perguntar para o seu vizinho, você é religioso? Ele vai te dizer, não, eu não sou, eu sou cristão. Mas um cristão de verdade, gente, eles não têm as atitudes que esse pessoal tem. Eles não têm as atitudes de acusar, de condenar, de prejulgar. Vocês vão ver outros vídeos a qual eu vou estar colocando aqui no canal. Mas preste bastante atenção nesse e eu volto com você já já. Assista esse vídeo até o final para você ver que cômico, que engraçado, que polêmico, que triste, que vergonhoso é essas pessoas que se entregam ao fanatismo. Fique atento, assista o vídeo. Aleluia! Não brinque não, irmão! Satanás, como é que você vem botar a mão na minha cabeça? Satanás, eu te conheço. Como é que você vem botar a mão na minha cabeça? Satanás, eu te conheço. Eu lhe repreendo. Está repreendendo nada. Eu lhe repreendo. De quê? Eu lhe repreendo com Jesus. De quê? De quê, Satanás? Satanás é você. De quê, Satanás? Satanás é você. De quê, Satanás? Pai, nada. Mas tu liga só ele que pode. Ele já me tirou do lamaçal. E hoje eu faço a vontade do meu pai. Mentira. Os mentirosos não herdarão o reino do céu. Está repreendido. Repreendido de quê? Como é que você anda pregando a palavra de Deus? Você anda impossível. Tira daqui, tira daqui, tira daqui. Eu? Como é que você faz isso, rapaz? Você vê que o cabo na minha cabeça, você é missionário, irmão. Isso, glória a Deus. Então vai lá, minha filha, vai pra lá. Glória a Deus. Vai pra lá. Glória a Deus. Vai pro seu lugar. Glória a Deus. Vai pro seu lugar, isso, glória é. A Deus. Vai pro seu é lugar, vai pro seu lugar. É verdade. Vai pro seu lugar, por favor. É glória a Deus. Glória a Deus. Não, eu vou ficar aqui. Glória a Deus. Ela que vem de lá pra cá. Eu, hein? Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Amém. O diabo glória também sabe que é glória a Deus. Glória a Deus. Sim, e aí? Glória a Deus. E aí? Glória a Deus. Só isso? Glória a Deus. Só isso? Glória a Deus.
Você repreendeu o demônio em mim. Foi mandar alguém se manifestar aqui. Não, é você. Repreende. Arrependido, Satanás. Cadê o Satanás aqui? Arrependido, Satanás. Vizinha, irmão. Como é que você é um pregador da palavra de Deus? Você fica discutindo com ímpio. É verdade. Eu prego todo dia dentro dos olhos. Quando a pessoa quer discutir comigo, eu me calo e me sento. Aonde que a Bíblia mandou mulher como pregadora? Aonde? Isso é mentira. Aleluia. Me mostra onde que a mulher prega aqui. Cadê? Oh. Todo dia eu trabalho dentro dos ônibus, meu trabalho é isso aqui, ó. Obrigado por Deus aí. Ó, tá aqui o meu trabalho. Não é com dinheiro mesmo. Todo dia meu trabalho é isso aqui dentro dos ônibus. Quando a pessoa quer discutir comigo e me chamar de ladrona, eu abaixo a cabeça, eu abaixo a minha cabeça e me sento. Por quê? Sabe por quê? Porque quando Jesus, ele ia pregar na cidade, os fariseus falavam que ele era. Isso e aquilo, o que era que ele fazia com os fariseus? Tudo fariseu, irmão. Você é um fariseu. É verdade. Viu? Machista. Aleluia. Laodiceia, domínio feminino. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Todo-Poderoso. Satanás conhece como isso também. Como é que você vem botar a mão na minha cabeça? Se eu tenho pai espiritual, se eu me congrego, se eu me igreja. Que pai você tem? Feliz vigia, irmão. Pai? Que pai você não tem? Não faça isso não. O que é pai? Você está envergonhando o evangelho. Eu envergonho. E Deus me levanta para me pregar a verdade. Mentira. E eu estou aqui para me pregar a verdade. Mentira. A Bíblia diz que os mentirosos não herdarão o reino do céu. Como é que você vem botar a mão na minha cabeça? Como é que você vem botar a mão na cabeça do servo de Deus? Serva de Deus? É verdade. Serva de Deus? É verdade. Aí a mulher de se Deus. Se exaltando a si mesmo? Se exaltando a si mesmo? Quem que tá se exaltando? Se exaltando a si mesmo? Na minha mão, meu filho, tem um cajado. Mentira! Só se for o cajado do diabo. Tá na minha mão. Cadê? Tá na minha mão. Cadê o cajado? Tá na minha mão. Cadê o cajado? Cadê o cajado? Tá na minha mão. Cadê o cajado? Tá na minha mão. Autoridade. Vai lavar uma roupa, minha senhora. Pelo amor de Deus. Só repreendi. É isso que eles aprendem por aí. Repreendi. Viu? Aleluia. Agora, o meu Deus, quando ele chegava no meio do povo, ele chegava humilde. Quando eu vou pregar a palavra de Deus, eu sou humilde. E que humildade é essa que você está fazendo? E a pessoa escuta, e você passou ali, e passou a a Bíblia fala, não sou eu, é a Bíblia. Como é que você vai falar aqui, amigo? Aquele que olhar para uma mulher e cobiçá-la já adulterou com ela. E aí? É a Bíblia. Aquele que olhar para uma mulher mal vestida já adulterou com ela. É a Bíblia. É a Bíblia, está escrito, está escrito no Salmo. É a Bíblia. Está escrito no Salmo. Aquele que olhar para uma mulher mal vestida, adúltera, ele é o quê? É a Bíblia. É a Bíblia. Vamos matar, mas Jesus olhou para aquela prostituta e Jesus disse: hoje mesmo estão perdoados os seus pecados. Vá e não peque mais. Por que você não quer se arrepender? Quem é você? Posso dar? Maria Madalena se arrependeu. Por que você não quer se arrepender? Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Pelo menos Maria Madalena se arrependeu. Aleluia. Aleluia. Eu vim me ser pior do que ela. Eu sou mestre. Eu sou. Diante do meu Deus. Você achou o seu, não era? Hã? Você achou o seu. Achou o quê? Pois é. Achei o quê? Achei aqui, achou ó. Achou o seu. O meu tá aqui, ó. Existe, meu filho. Achou o seu, olha, zapiando. Ainda existe. Achou o seu, né? Ainda existe. Seu diabo. Ainda existe. Ora, ora, ele eu. Ele na terra. Desafiando os homens. Você tá achou o seu, viu? Entendendo? O meu tá aqui, ó. A palavra é que... Casa, rapaz! Deus te abençoe. A palavra de Deus é que liberta. Deus te abençoe. Você não tem o poder para libertar ninguém. Você não tem o poder para libertar ela. Você não tem o poder para libertar ninguém. Eu não tenho mesmo, não. E você tem? Como é que você vê botar a mão na minha cabeça, seu Satanás? Como é que você vê botar a mão na minha cabeça aqui? Eu sou Satanás? É. Eu sou serva do Senhor Jesus. Eu sou.
Rosinha, a Márcia Rosinha, eu já conheci, eu vi. Já também conhece. Amém. Se você conhece, amém. Prego todo dia no meu colo. Satanás também está falando. Prego todo dia no meu colo. Maranhão entra em cima aqui. Prego para o traficante que está arrependendo. Satanás está pregando também. Prego para a prostituta que está arrependendo. Satanás também está pregando. Vai não. A sua capa vai cair. Não vai. A capa cai. Não vai. Viu? Tá de trás de Jesus Cristo. Não vai não. Criada com enganação, a capa cai. Não vai não. O que foi que aconteceu com o padre Emílio Santiago? Isso é problema dele. Isso é problema dele. Só pior do que ele. O diabo tem que ir embora mesmo. De ouro, não me chamo já. Aleluia. Amém. O diabo também ama. Satanás também ama. Tá bom. Não vai enganar. Como é que você julga aquelas mulheres? Não, é eu e você aqui, não é ela não. Como é que você julga? Não é eu, é a palavra. Quem é você pra julgar? É a palavra. Quem é você pra julgar? É a palavra. A sua capa irá cair. Tá bem, tá bom. Eu quero ver, viu? A minha capa cair, viu? Vai cair, eu quero ver. Você tá com enganação? Se ela não cair, eu vou chamar você de embora. Se minha capa não cair, eu vou te chamar de mentirosa. Todo dia, todo dia. Amém. Todo dia, todo dia. Todo dia. Todo mundo aqui me conhece. Vai apontar o que me conhece. Vai de dentro. Vai de dentro. Vai de dentro. Isso. E a única questão de ser filial é o Senhor Jesus. Tá certo. E ele já está aqui. É, é. Viu? Tá certo. Agora você, que é o pregador da palavra de Deus, peça amor pelas vidas. Por que amor? Porque você não tem. Então você não tem. Você não tem amor pelas vidas. Então você não tem. Aleluia. Você não tem amor pelas almas. Tá bom, então. Como é que você não? Não vou te mandar, não. Meu Deus não está mandando eu embora. Aleluia. Glória a Deus. Vai te retirar, demônio. Aleluia. Não vai aguentar, não. Aleluia. Sabe por quê? Glória a Deus. Quem está mandando no mundo hoje só a mulher. Aleluia. Não, é não. Quem está mandando no mundo hoje é a mulher. Quem manda no mundo é Jesus. É verdade. Manda na tua minha vida. Manda na tua vida. Mas eu tenho que falar o que ele mandou falar. Aleluia. Deus me tirou, meu filho, foi das trevas. Deus me tirou da cocaína. Deus me tirou da prostituição. Deus me tirou da bebida. Eu me vestia pior do que elas. Eu era uma prostituta, não tinha marido. Hoje eu tenho meu marido. Sou mulher de homem só. Já com 7 anos que eu sou casada. Desse jeito. Aleluia. Abandonei tudo. Eu nunca queria ser mulher de um marido de uma mulher dessa braba. Desse jeito. Aleluia. Você é marido de uma mulher brava desse jeito? Deus escolheu as coisas loucas para confundir as chaves. Essa é a vida demais. Você tocou no rato. Aleluia. Essa língua aí é de demônio. Essa língua é de demônio. Aleluia. Viu? Essa língua é de demônio. Tá bom. Tá certo. Pois se eu sou o demônio e se tu é o homem de Deus, se alguém se manifestar aqui, vamos ver. Deus não precisa fazer espetáculo, não. Não, ele não faz espetáculo, não. É a palavra de Deus. É. Tá entendendo, meu filho? É só isso que a senhora quer? Viu? É só isso? Não, é não. E o que que a senhora quer comigo? É não, não é só isso, não. Meu filho, por que você não fala com ela? Por que você não fala com ela aqui? É só comigo, é? Claro, é claro, é. Porque ele está mostrando a mulher, Jesus. O pregador também é. Mas deixa fora, fez a casa do pessoal, vai puxar a gente pra você. Meu mano, isso aqui não tá dando glória a Deus, não. Tá dando a teatro ao homem aqui, ó. Tá bom. A vergonha não é mulher. Tá bom. Come, Satanás. Tome, Satanás! Você. Quer fazer proselitismo? Tome! Vai. Quer fazer proselitismo? Tome! Amigos, entenda bem! Pega o nome da Isabel da oração!
Agora, tem uma coisa. Se o diabo se manifestar e tu tiver todo mundo telado, ele acaba com a tua vida. Só foi mantelado. Mantelado de quem, meu Deus? Que mantelado é esse? A mulher rabotou. Eu tô te avisando. Uma mulher que tem um marido, nem cai o marido da outra. Olha, se a tua vida precisar se manifestar, tu tiver mais. Vai embora, minha amiga, pelo amor de Deus. A tua vida, a vontade de Deus. Tá bem, minha senhora. Vai. E aí, você conseguiu ver que triste, que negócio sério que é o fanatismo religioso? Ali estava a loja Feitiço, ali estava o Homem-Aranha, que não entrou para fazer nada, para separar os dois vilões. O Homem-Aranha nos filmes ele é sempre o herói, mas aqui ele não conseguiu fazer nada, ele não conseguiu separar a briga. Entrou um rapaz e tentou apaziguar a situação, mas não conseguia. O que é interessante é que os dois crentes chamavam um ao outro de demônio, de mentiroso, de falso profeta. E os dois se acham salvos. Os dois ali, se você perguntar para eles, eles são salvos. É extremamente incrível como as pessoas podem prestar um papel ridículo desse em nome da religião. É extremamente incrível. O homem mostra a Bíblia, ela tem uma Bíblia na mão, um abre a Bíblia para o outro, esfrega na cara do outro, xinga, aponta dedo, ofende, e se acham que são salvos. É extremamente incrível, cara. Você viu aí? Essa é a vida religiosa, essa é a vida das pessoas que, se você perguntar para ele se ele é religioso, ele diz que não. Mas quando ele olha para uma pessoa que não tem o mesmo segmento que ele, ele já tem um pré-julgamento. Ele já tem uma pré-condenação para aquela pessoa. Eu falo isso porque eu conheci muito esse meio. Aparentemente eles não julgam, aparentemente eles vão te dizer que Jesus ama todos, que Deus ama todos, mas na verdade eles não têm esse procedimento, eles não têm essa convicção de que devemos amar as pessoas como elas são. Eles falam, vinde a mim, todos que estáis cansados e oprimidos, eu vos aliviarei, tomai sobre vós o meu jugo, aprendei de mim, porque eu sou manso e humilde de coração e encontrarei descanso para vossas almas. Isso está escrito no livro de Mateus, no capítulo 28. E os evangélicos, eles pregam muito isso. Mas quando você entra dentro da igreja, aí você passa um mês ou dois, ele já fala, olha, você não pode ser mais o que você é, você não pode ficar como está, você precisa mudar, você precisa transformar, e você precisa isso, tem que deixar disso, deixar daquilo, deixar disso, deixar daquilo. Quando você vê, você está num caminho opressor. Quando você vê, você percebe, você está dentro de um sistema religioso opressora. Porque antes eles diziam, vinde a mim como estás, todos cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Aí as pessoas entram na religião, entram na igreja, imaginando que encontrará alívio para as suas almas, para os seus problemas, suas dificuldades. Mas quando elas entram lá dentro, elas percebem que, na verdade, elas estão sendo mais oprimidas. É como esse casal que vocês estão vendo. São pessoas libertas? São pessoas felizes? São pessoas que gozam de uma paz? É óbvio que não. São pessoas atribuladas, sobrecarregadas com fardo religioso. E aí o que acontece? Acontece esse vexame que vocês viram aí. Mas é até engraçado, às vezes é gostoso ver esse vexame todo, porque a gente tem que aprender com os erros dos outros, ok? Ah, eu ia me esquecendo, eu estou fazendo a minha marca, o meu nome aqui nas camisetas. Possivelmente eu vou fazer em Bonesa WS9, que é o nome do canal, e se alguém ficar interessado, manda aí um WhatsApp, manda uma mensagem, o meu número de WhatsApp está aí na minha capa do canal, você pode fazer um pedido e a gente pode conversar para enviar um boné para você. Tem tanto aqui na manga, quanto nas costas. Então eu estou bordando esta marca em algumas peças de roupa para ver como fica, e se ficar bacana, a gente pode expandir isso aí, tá ok? Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo. Vai vir mais vídeo, fica atento que eu vou colocar mais vídeos sobre as polêmicas, sobre os vexames religiosos que eles cometem aí nas praças, dizendo que estão pregando. Aguarda aí, já entra o próximo vídeo, ok? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, e não se esqueça, se inscreva no canal, e até mais!